Olha lá, quem vem do lado oposto e vem sem gosto de viver. Olá todo mundo, João Varela aqui para mais uma edição do Bancatubre. Deixa eu já pedir desculpas pela cantoria do início, mas é que hoje eu falo sobre um livro musical. De onde vem a calma? Ventura e o Carnaval Particular do Los Hermanos, livro escrito por Daniel Rezende e publicado pela editora Barbante. Como o subtítulo indica, este é um livro de ensaio sobre o álbum Ventura da banda Los Hermanos. Para os desavisados da geração Z que estão assistindo a gente, Los Hermanos é uma banda brasileira conhecida por suas letras introspectivas e uma musicalidade de base roqueira, mas que volta e meia adota uma grafia do samba, da MPB, do ska, entre outros ritmos. Ventura é o terceiro álbum da banda e disputa com o anterior, o bloco do Eu Sozinho, a medalha de mais aclamado da discografia do Los Hermanos. O autor vai defender que Ventura é o melhor por ele ser o mais coeso. E para analisar o trabalho, ele mergulha nas composições, na carreira da banda e na trajetória individual dos seus membros. Cada capítulo aborda uma das 15 faixas, o que enseja uma temática diferente, e assim o autor vai cercando o objeto, vai cercando Ventura. E assim ele não deixa nenhuma lacuna evidente, parece que ele cobriu os grandes temas que cercam esse álbum. O livro faz parte da coleção Sound and Vision, que se debruça sobre álbuns específicos, apresentando sempre nesse formato de bolso que a Mão Mágica está mostrando aí, e com traduções gráficas dos trabalhos musicais, né? Eu mesmo já participei dessa festa, eu escrevi o volume 3 da coleção Me Tirar da Solidão sobre o álbum Banda Eva ao vivo. Em algum momento eu faço um Bancatubre sobre ele, mas isso é assunto para outro dia. Era isso para mim por hoje. Tchau, fui!